Meu nome é Cristiane, tenho 30 anos, nasci em Osasco e sou atacante. Bom, eu na verdade comecei com 7 anos, mas com 6, 5, né? Minha mãe contava assim. Eu já corria atrás da bola, já brincava com a bola. Eu ia atrás do meu irmão, que treinava numa escolinha de futebol, então eu ia atrás dele, que era meu irmão mais velho. E aí ele acabava brincando fora do campo, ficava brincando com a terra e eu entrava no campo para jogar bola. Então acabava sendo o inverso, né? E aí o pessoal, olha, sua filha vai jogar bola. E naquela época era muito complicado porque não aceitavam tanto assim. A minha mãe também não gostava muito, né? Tanto é que minha mãe chegou a me colocar em balé, me colocou no balé, eu fugi do balé, uma coisa que eu não queria, eu queria jogar futebol. Sempre nas ruas, brincando com os meninos, sempre eu de menina ou mais uma menina. E sofria muito preconceito, né? Porque era aquela coisa de, não, você não pode jogar bola com os meninos, você tem que ir para casa. As meninas, eu não tinha amizade com as meninas, porque elas não gostavam de ficar perto de mim, porque eu brincava de bola com os meninos. Eu tentava me aproximar para fazer uma amizade, para ter uma amiga mulher, e eu sentava na calçada, elas tocavam o lado da calçada. E era muito triste para mim, né? Porque criança, pô, você é criança, você quer brincar, né? Então eu chorava bastante, já brincava chorando. Tentei ginástica olímpica porque eu fazia capoeira. E meus pais, ele ganhou da patroa dele na época no Morumbi para fazer ginástica olímpica, só que não batia com o meu horário, meus pais trabalhavam, não tinha como me levar. Então acabei ficando no futebol, né? A minha sorte foi que eu tive um vizinho que gostava demais de me ver jogando, porque minha família não tinha condições financeiras de me pagar uma escolinha, comprar uma chuteira, pagar mensalidade. Então o vizinho falou, olha, deixa eu levar sua filha para a escolinha, eu vou bancar, vou patrocinar, vou dar um material, pagar mensalidade. Minha mãe batia no pé que não queria. Ela só deixou porque eu cheguei em casa muitas vezes chorando, porque os vizinhos me ofendiam, me xingavam, falavam palavras pesadas na época. Você é criança, então é triste você escutar aquilo, né? E aí ela, não, agora minha filha vai jogar bola. Então foi quando, com uns 12 anos, eu me lembro, o vizinho que infelizmente ele já é falecido, foi ele que me ajudou. Josias, ele que me ajudou quando era criança, comprou chuteira, pagou mensalidade, comprou uniforme e aí para treinar eu ia andando, então eu andava uma hora para ir, eu ia andando e voltava andando porque não tinha dinheiro para pegar um ônibus. Então, eita, sim. E aí eu entrei na escolinha e era só menino, não tinha ninguém de menina, eu era a única menina no meio dos meninos, alguns achavam legal. Achava legal até eu não começar a treinar, né? E aí já não gostavam quando eu começava a treinar, tomava drible, ou perdia a posição, porque eu fui inscrita em campeonato para menino. E podia, né? Não era essas coisas profissional, era escolinha, então eles liberaram. Ah, não, deixa eu escrever menina, não tem problema. E aí o dia que eu fui jogar, me lembro até hoje, contra os meninos, o treinador olhou assim, outro time, ah, a menina vai entrar, deixa ela jogar. Vai atrapalhar tudo mesmo. Aí eu entrei, fiz gol, driblei os meninos. Aí ele ficou bravo, não pode, vou colocar na súmula, não pode menina jogar com menino. Aí ele já quis criar confusão. Então, minha trajetória, assim, para iniciar o futebol, teve bastante dificuldade. Parte financeira que meus pais não tinham condição. Então, muitas vezes eu ia treinar na chuva, eu ia andando na chuva, voltava na chuva. Minha mãe, não vai ter treino hoje, menina, vai estar chovendo, vai ter treino sim. Eu ia na chuva, voltava, não tinha treino, voltava na chuva andando. Então ele foi um pai assim no começo para mim, né? E o treinador da escolinha, que também infelizmente faleceu, o Ari, seu Ari, então ele também, nossa, não podia bater em mim que ele já comprava briga com os meninos, né? Ele era um paizão para mim mesmo. Então isso foi por volta dos 12 anos? Isso, uns 12 anos foi quando eu comecei, que eu entrei na escolinha mesmo. Tem nome essa escolinha? Seno, menino, Seno. Era Novo Osasco, onde eu morava ali perto. No começo tinha um que se chamava Petrolhão, que é onde meu irmão começou a fazer escolinha. Eu até tentei algumas vezes, mas realmente era mais longe ainda pra mim. Imagina, eu com 9 anos ter que ir andando mais de uma hora pra treinar, então minha mãe ficava preocupada. E aquela época eu lembro que eu usava aquelas meia calça, que não tinha meião, eu usava, roubava umas meia calça pra usar. Que ótimo. Jogava de tênis. Aí com 12 mesmo que eu entrei numa escolinha que disputava campeonato,
que era um negócio mais organizado, né? Aí com o tempo esse treinador falou, não dá pra ela ficar jogando com os meninos alguns são violentos, não gostam, eu apanhava bastante. Então ele pegou e montou uma equipe feminina. Então nessa mesma escolinha ele montou a equipe, isso. Surgiu a equipe feminina, foi onde chamei atenção, assim, e tinha uma atleta, Marli, que na época jogava no Juventus, era a craque do Juventus, né? E ela morava ali perto, disse que foi um dia, me viu treinar, falou com a treinadora do Juventus, que era a Magali na época, e me indicou para fazer teste no Juventus. Aí deslanchou aí, e começou a ficar sério. Com 14 anos eu fiz o teste no Juventus, passei, apanhei bastante, porque eu era magrinha, só tinha cabelo, não tinha esse cabelo legal, né? O cabelo era bem ruim mesmo. Era bem magrela, apanhava bastante e chamou a atenção da Magali, porque eu era rápida, habilidosa. Então eu passei no teste, com 14 anos eu já saí de casa, né? Porque tinha que morar na Moca. Uhum. Então eu saí de casa, estudava lá, treinava, jogava futsal, society, campo. Aí com 15 eu subi, vim para a seleção, porque eles fizeram um campeonato brasileiro sub-19, na época, né? Em 2001 mais ou menos, eles fizeram o campeonato. Você já conheceu uma parte da equipe que ainda está aqui hoje? Não, nossa, mudou muito. Eu cheguei aqui, eu tinha 15 anos, hoje eu estou com 30, então... Mas dessa turma de 15, quem que sobrou? Que assim? Sobrou? A Marta. A Marta, né? É, a gente daqui, tem umas fotos suas bem novinhas. Que sobrou da minha época lá, da galera lá de 2001, a Marta. E aí em 2002, mais ou menos, veio a Maurine. 2002, 2003, é, de 2002. Acho que foi em 2002, veio a Maurine e... Que ficou mesmo do meu tempo lá, foi ela e a Maurine, mas que começou mesmo comigo foi a gente, eu e a Marta. Então, desde os 15 a gente já era parceira ali de ataque. No Juventus eu ainda quis ir embora, porque eu era muito tímida. Eu não, assim, eu não falava, eu era muito retraída, tudo eu guardava pra mim, eu chorava. E aí eu não tava conseguindo ficar lá com outras meninas. Não sou tão aberta para se criar amizade rápido, eu demoro, eu preciso conhecer mesmo a pessoa para me abrir, para ser amiga. Então aí o meu irmão que me chamou falou, não é isso que você quer? Não é isso que você sempre sonhou? Não é jogar futebol? Aí eu, mas eu tô fora de casa, tô sem meus amigos. Ele, mas é tudo novo, você é o que você queria, sua oportunidade. Aí ele promete que você vai tentar? Aí eu, não, vou tentar. Aí eu fui e fiquei, acabei me acostumando, né? Acabei definitivamente saindo de casa, meus pais, para minha mãe ela aceitou, com o tempo ela aceitou, porque é normal, não a culpo por isso, né? Ela quer às vezes ver uma coisa que eu não sofra tanto, né? Alguma coisa que não, na época não fosse, tivesse tanto preconceito assim, mas ela não. O que ela quer, ela vai fazer. Meu pai não, meu pai já era mais aberto. Eu ia no mercado, eu pegava bola. Minha mãe tirava bola. Deixa a menina pegar bola. E como eu não ganhava bola, minha mãe me dava boneca, eu arrancava a cabeça da boneca pra fazer de bola. Eu arrancava as cabeças da boneca e ia fazer de bola. Não queria saber, era muito arteira, assim. Ia bola o tempo inteiro. Acordava e ia jogar bola. Dormia, ficava o dia inteiro na rua jogando bola. Então era o que eu gostava, chegar com o pé preto, o dedo com o pé estourado, minha mãe ficava louca. Então com o tempo ela aceitou, os vizinhos começaram a me ver diferente porque eu estava jogando na seleção. Então eles me aceitaram mais depois de 2004, que foi a Olimpíada, que eu fui artilheira. Eu tinha só 18 anos, então eles, nossa, agora ela é legal, agora eu vou tirar foto com ela, entendeu? Então foi desse jeito com o pessoal da rua, assim. Os meninos não, eles sempre gostavam de mim, porque a gente sempre jogou, sempre tive amizade, mas assim, a mulherada, as mães, né, sempre olhavam, ai, tá toda suja, pé sujo, essas coisas, entendeu? Depois do Juventus, como que foi a transferência para outras equipes, outros clubes? Então, eu continuei no Juventus até os meus 16 anos, a gente não ganhava nada, então era difícil. Porque também não tinha dinheiro para mim ou para dar para minha família, ajudar para minha família. Então eu comecei a ganhar um pouquinho ali, que eu comecei a ganhar R$25 de diária na época, era o que eu ganhava aqui na seleção, sub-19. E aí eu, nossa, achava que no máximo. Nossa, tava rica com R$25, eu sei, com 15 anos. Na seleção. Na seleção, era a nossa diária. Então, nossa, tava rica. Porque no Juventus eu não ganhava. Então,
aí comecei a dar um pouquinho para a família, eu tenho as minhas coisas. E aí, com 16 anos, eu fui para São Bernardo do Campo, né, joguei o PAN, foi quando eu me destaquei no PAN em 2003, que aí eu fiz o gol de ouro, na época tinha gol de ouro, aí eu novinha lá, entrei e fiz o gol de ouro. Nossa, aumentei de R$150 para 300. Nossa, máximo aquilo, era super legal. Pô, você ganha R$150 que eu comecei a ganhar isso em São Bernardo. Pular para 300 porque eu fiz um gol de ouro, era nossa, era rica. Era top, tô rica agora. Então, fui para São Bernardo e aí em 2004, com a turma do René, que para mim é um cara que eu não tenho nem palavras, um cara sensacional, que me ensinou muita coisa, me ajudou, me evoluiu em muita coisa. Né? Foi quando eu fui artilheira da Olimpíada, minha primeira Olimpíada com 18 anos, fui artilheira. E aí fui para a Alemanha, né? Tive a proposta para ir para a Alemanha, que foi bem difícil. Não, não foi fácil, porque entra aquela coisa que eu era muito retraída também, então não acabava não me envolvendo com todo mundo. O alemão, ele é um pouquinho mais frio, então eu não tinha amigas, não tive tanta amizade assim na equipe, não sabia falar a língua. Porque a gente tem essa coisa de driblar muito, conduzir muito, e lá não, é muito toca, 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 muito choque, muito contato. Então isso eu tirei pra mim como uma coisa que me ajudou muito, porque o futebol de lá é muito bom. Quanto tempo você ficou lá? Eu fiquei na Alemanha 2 anos e meio, joguei no Turbine Potsdam, que na época era o top da Alemanha, tinha umas 10 meninas da seleção da Alemanha. Fui campeã, na época era a Copa da UEFA, na época não era a Champions League, era a Copa da UEFA, fui campeã do campeonato alemão, da Copa da Alemanha, junto com elas. Tirei bastante proveito, assim, né? Depois fui para Wolfsburg, né, que é na Alemanha também, em 2007. Aí vim um pouquinho para o Brasil, joguei um pouquinho em São José dos Campos, joguei um pouquinho no Corinthians, sempre 4 meses, 5 meses, que era um tempo que acabava a temporada lá, então eu voltava, tinha um período curto, né? E fui para a Suécia, joguei um tempo na Suécia, depois Estados Unidos, aí fui rodando, né? Fui trocando de lugar, trocando, ganhando experiência, aprendendo com as culturas, com as pessoas, evoluindo mais, né? Perdendo a timidez. Perdendo a timidez, porque eu acho que essa coisa de eu ter me soltado para falar, talvez me ajudou a não chorar muito, porque eu me retraía, chorava, não falava nada. Faz mal, alguém, né? Brigava ou falava grosso comigo, eu não ia debatir com a pessoa, eu ficava retraída. Eu acho que hoje eu sou até demais para brigar. Bom. Não é todo mundo que gosta disso, né? Não é todo mundo que aceita essa coisa de você confrontar sempre, né? Então, não sei se é bom ou se é ruim. Eu era demais para chorar, agora eu sou demais para falar. Eu acho bom, mas enfim, só uma opinião. E quando você volta pro Brasil? Então, eu voltei em 2000, eu fui pros Estados Unidos, que foi quando, em 2007 a gente ganhou o PAN, né? E em seguida foi a Copa do Mundo, a gente pegou a prata na Copa do Mundo, aí eu fui terceira melhor jogadora da Copa do Mundo, terceira melhor do mundo. Então começou a abrir mais as portas. Em 2008 fui artilheira da Olimpíada de novo. Aí a liga voltou a liga americana com tudo, né? Pegando todas as estrangeiras, as top. Então fui pra lá, gostei demais, foi, eu acho que é o lugar que eu mais gostei. Aprendi o inglês no dia a dia com as meninas, me dando aula. Que eu não tive professora, então aprendi com elas, assim, me vira, né? Jogar no mundo eu sei voltar para casa, não vou passar fome. E gostei bastante, tive bastante aprendizado. É um período curto, né? Que na verdade a liga são 6 meses, e aí eu voltei pro Santos, né? Nesse tempo deu para voltar pro Santos, quando voltou, fez aquela equipe, a gente ganhou Libertadores comigo, com a Marta, aí fui artilheira da Libertadores com o Santos, ganhamos a Copa do Brasil. Aí no ano seguinte a mesma coisa, eu fui para a Liga e tive o mesmo período de 4 meses no Santos, ganhei o Libertadores de novo. Então rodei o mundo, aí 2010 eu acho que eu fiquei, tá 2010 agora, meu Deus, eu acho que eu tava no Brasil ainda, acho que no Santos também, 2010, 2011, aí tive proposta para ir para a Rússia, fui passar frio na Rússia. Nossa. Longe. Porém, foi o lugar que financeiramente me ajudou muito, né? Que financeiramente eu consegui as coisas. Porque futebol feminino é aquilo, né? Tudo você compra com prestação, não é igual masculino, que você vai lá,
eu quero carro de tanto, toma, à vista. Eu quero uma casa tal, à vista. Né? Com a gente não, a gente tem que ir juntando, fazendo planejamento. Olha, hoje eu posso comprar aquilo, amanhã eu termino de pagar e depois eu posso comprar outra coisa. Então, infelizmente, com a gente ainda é assim. A gente tem que ter planejamento, porque a parte financeira é complicada. Uhum. Então, mas foi o lugar que financeiramente me ajudou a comprar uma casa, ajudar minha mãe, ajudar minha família. Com o tempo, né? Foi de 5 anos que eu juntei dinheiro pra comprar a casa. Já não era R$25 a diária? Pô, já não era. Já era 35, já não era 25. Muito bom. Então, muito bom. Nesse lado que a gente fica meio triste, né, gente? Assim, porque é uma nossa profissão, né? É o nosso ganha-pão. Né? E muitas vezes a gente para na rua, pessoal, nossa, joga na seleção, acho que as minhas ganham bem, né? As meninas que... Então, já fui parada várias vezes. Cadê sua segurança? Você não tem carro blindado? Fico assim, moça, não é assim. Porque não, muitas vezes, quem está em casa não tem culpa, né? Porque não é passado assim para eles. É passado que... A mesma coisa que o mundo do futebol masculino tem, o feminino é do mesmo jeito. Não é que você aparece na televisão, que você aparece na Olimpíada, que é a mesma coisa. Mas, como eu falei, as pessoas não têm culpa disso, né? De 10 pessoas, quantas te reconhecem na rua como uma atleta da seleção? Bastante, bastante. Principalmente quando é ano de competição. Uhum. Pessoal, eles... Porque acaba passando bastante comercial, divulgação, então o pessoal reconhece mais, né? Uhum. Então, bastante gente acaba reconhecendo. Dessa experiência aqui dessa seleção, né? Desse grupo que está aí já um tempo trabalhando junto, você tem outras experiências? Você consegue ver uma evolução? Cada grupo é diferente, né? Uma evolução assim, mas no tratamento da modalidade, né? Poderia ser melhor. Eu não vou negar que poderia ser bem melhor. Né? Tem coisas que a gente ainda briga muito, detalhes. Eu sinto muita falta. Eu acho que seria bacana com o tempo você ter a ex-atleta, você ter a mulher junto, porque ela entende. Ela já trabalhou, ela sabe como é, ela sabe o que ela pode brigar. Eu não digo só por parte de você formar uma comissão, eu digo em todos os sentidos. Por que não ter uma mulher do marketing? Por que não você ter uma supervisora? Porque ela sabe o que fazer, o que a gente precisa na hora de pedir. Óbvio que com o tempo, se isso acontecer, seria muito bacana para a modalidade. Você vê lá fora, a treinadora da Alemanha, ela está desde 2005, é a mesma treinadora. Ah, não, mas perdeu, ganhou, mas tá lá, porque ela precisa de um tempo para trabalhar também. Não dá para você dar 2 meses, 2 anos para um treinador e mandar ele ser campeão do mundo. É difícil para ele também. Então, ele também precisa de um tempo para trabalhar com o atleta, ter um campeonato para a menina quando chegar na seleção, não chegar meia boca, não chegar sem salário, não chegar machucada. Porque muitas vezes nos clubes, tem clube que a menina tá lá, ganha pouco, se machuca, ele pega e manda embora. Aí ela tem que ficar procurando alguém para ajudar. Hoje a gente tem os fisioterapeutas que a gente acaba fazendo amizade, que uma hora ou outra, se está com alguma coisa, vem na clínica que eu te ajudo, a gente não cobra nada. Mas deveria ser diferente, né? Então tem coisa aqui. Eu sinto que poderia ser melhor sim. O tempo que eu estou jogando bola. Não é pouco, né? Quer dizer, a gente tem 3 medalhas em casa, eu tenho 3 medalhas, eu tenho um orgulho enorme de ter as minhas 3 medalhas. Não interessa que é prata, que pra um é prata. Poxa, você for ver quem hoje tem 2 medalhas olímpicas que é prata, atleta, não é todo mundo. Você foi vice-campeão do mundo, quer dizer, segunda melhor seleção do planeta. Então eu tenho muito, muito orgulho disso, mas infelizmente no nosso país nem todos têm esse orgulho, né? Ah, não foi campeão. Tem muito isso. Então, esse é o lado triste da coisa. E sua carteira de trabalho, tem algum registro? Eu tive porque eu joguei em Santos, em 2011. E aí eu tive um período, acho que deu mais ou menos de 1 ano que eu fiquei no Santos. Foi a única vez que eu tive carteira assinada na vida. Que é triste, porque se eu parar de jogar bola, eu não tenho nada. E se alguém virar e falar assim pra mim, você tem carteira? Deixa eu ver sua carteira. Eu não vou ter nada na minha carteira. Porque eu não fui registrado uma vez e nunca tive nada. Vai ser só as minhas histórias que eu vou contar, jornal, vídeo, mas nada que poderia me ajudar futuramente, entendeu? Esse Mundial, você acha que trazendo essa conquista de fato muda alguma coisa para vocês? Deveria.
Foi a mesma coisa que eu senti quando eu ganhei prata na Olimpíada. Eu cheguei achando que, caramba, eu ganhei uma prata na Olimpíada. Eu acho que alguém vai fazer alguma coisa, vai fazer um barulho, poxa, uma medalha olímpica, um negócio. Aconteceu a mesma coisa, um mês de oba-oba, um mês todo mundo falando que tem que ajudar, que tem que mudar, tem que melhorar, e depois esquece. Aí de novo, esperança, 2007 de novo, ganhamos PAN, ganhamos prata no Mundial. Puta, e agora? De novo a mesma coisa. Chegou em 2008, de novo a mesma coisa. É triste porque você quer se animar. Que as coisas realmente vão mudar. E é como eu falei, não tem que mudar esperando só que você seja campeão. Você tem que mudar antes, você tem que dar o antes, né? Você tem que dar o planejamento, o trabalho para a atleta, para ir com o tempo ela ganhar uma medalha. É, aí se você perguntar para mim, você acha que os Estados Unidos merecem ser campeão antigamente? Eu falava que sim, porque elas trabalhavam os 4 anos todos, tudo que elas pediam era dado para elas, elas tinham um campeonato, elas tinham um salário. Aí você vem 2 meses, 5 meses faltando antes de uma Copa do Mundo e é justo ser campeão em cima de quem trabalhou 4 anos? Se você for pensar assim, entendeu? É igual o Japão. O Japão levou 6 anos para ser campeão do mundo. Mas levou o tempo que deveria, que deram para eles para poder ganhar. A gente é sempre isso. 1 ano, 2 anos, vai lá, tem que ganhar. Futebol feminino. Aí não ganha e você te chama de velha, de não sei o quê, de tem que parar de jogar, de um monte de coisa. É um monte de coisa ainda que a gente tem que ficar enfrentando. São coisas bobas, né? O planejamento é a longo prazo, não é igual o masculino. O cara joga uma Champions League, o outro joga um Campeonato Brasileiro. Ele não tá parado, ele tá em atividade o tempo todo, ele tá ganhando bem. Então, na hora de ir pra seleção, você não precisa perder 4 anos pra ficar treinando o time. Você já vem com os jogadores pronto, ali o feminino não, a gente sempre tem que ganhar um condicionamento, isso, aquilo, é muita coisinha. A gente torce para que mude, né? Ser campeão do mundo e eu ser campeão do mundo, talvez não vou ter outro mundial, talvez vou ter a última Olimpíada no que vem, tudo pode acontecer, então é torcer, como eu falei outras vezes, talvez eu não vá pegar o lado bom. Quando as coisas começarem a andar. Talvez outras meninas peguem. Eu espero que isso aconteça com elas, né? A gente está falando de visibilidade. Você já tem aí uma bagagem, um currículo. Quem que você identificaria, assim, jogadoras que passaram pela sua experiência de vida aí como atleta, que você gostaria de trazer? Pô, não esquece essa pessoa, tá? Bom, quando eu entrei aqui, eu tive muito aquela coisa com a Pretinha, com a Katia Silene, que na época eram as atacantes daqui, né? Então eu falava, caramba, as meninas são fera. Tinha um respeito muito grande por elas, admiração. Porque era da minha posição, né? Então, poxa, as meninas são, né? E aí, agora que eu entrei aqui, eu falei, caramba, tô junto com as meninas, tô jogando com elas. Né? Então era uma coisa muito legal. Ter essa participação, poder disputar uma Olimpíada como eu joguei com a Preta. A Kátia, infelizmente, tinha machucado o joelho naquela Olimpíada. Então, era uma alegria, um orgulho. Tiveram outras meninas que eu tive carinho, amizade aqui dentro. Pra mim, foi uma baita capitã. Ela parou cedo, não sei porquê, já cansei de falar isso pra ela. Uma excelente pessoa e a gente torce para que ela, um dia, possa ser treinadora, porque ela tem um profissionalismo tremendo. E muitas vezes a gente não tem, no meio do futebol, pessoas assim. Que falta um pouquinho, entendeu? Saiba que você está dividindo as bandeiras com Katia Silene e com a Pretinha. Então, ah, legal. Tá bacana, é um orgulho. A Preta continua jogando um bolão até hoje, né? Ela está lá na Coreia, joguei na Coreia também. Continua a mesma coisa, a mesma impecável. A Preta parece que ela é igual a Fu, não fica velha. A Fu é outra que não tem nem o que falar, foi de outro planeta. O Guerreiras Project é um projeto, é uma militância que você se aproximou recentemente, né? Conta um pouquinho por que você quis fazer parte disso. Eu tive, assim, alguns contatos, pequenos contatos, porque a Katie, eu joguei com a Katie nos Estados Unidos, pessoa maravilhosa também. Então eu não sou totalmente envolvida quanto é a Aline, quanto é a Bia que está aqui com a gente. Quanto outras meninas. Não tive, porque muitas vezes eu ia para fora, ficava muito tempo fora. Então eu falei para elas, olha, não sei até que ponto eu me envolver tanto, porque tinha participações em alguns lugares que a gente deveria ir, dar palestra com as meninas, com a criançada, e eu nunca estava aqui. Então
não acabava sendo uma coisa legal eu fora e uma responsabilidade dessa. Então eu nunca me envolvi assim a fundo com elas. Sempre que pôde dar uma algum depoimento, ajudar com alguma coisa, então eu sempre procurei ajudar dessa maneira.